E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. A gente vai até 13.500 na Invisible. Até 13.500 na Invisible. Já comeu 200 doll. Pago! É, talvez a Invisible fosse uma escolha. Mas pode ser que não... É... É, mas no caso nós saiu no prejuízo, ó. 13.500. Nós abriu 40 caixas. Não foi isso? Não vou mais. Ai! Então paga, Zé. Tamo de medusa. Ah! Ah! Chama. E a medusa vai vir. É isso. Essa aqui eu não quero mais. Tu acabou de pôr a sua na trade da HAL, né? Aham. Uhum. Minha medusa foi pra trade da HAL. Se bem que eu só vou aceitar essa medusa se ela vier com adesivo muito foda. Senão eu vou devolver e vou ficar solicitando. Que teve inscrito que pegou medusa até com crown foil no scope. Maluco, eu só vou aceitar ela se tiver com adesivo foda. Pegou a medusa. Né. Né. Ah, vamos ver ela dentro do jogo. Vai que ela nos agrada. É, que não tem como não agradar, mas, porra, dava pra ser melhor, né? Tipo, foda. Não tem como ser feia. O adesivo combinou, pô. Não, o adesivo tem seu valor, mãe. Do nosso histórico de solicitar medusa, esse aqui é o adesivo mais meme que já veio. A gente já solicitou medusa com Kenny S, brilhante, de quase R$1.000. A gente já solicitou medusa com device dourado no scope. Eu nunca solicitei medusa no CSGO.net com crown foil no scope, mas inscrito já pegou. Eu acho que se a gente ficar solicitando... Vai vir um adesivo mais da hora. É, acho que essa daqui não... Vamos abrir essa caixa aí que o Americanet Calvex mandou pra nós? Vai, raspa e cola outro. Isso. Eu pago R$5.000 no crown foil e colo nela. Ah! Recusada. Guys, vamos buscar Tiger Tooth, que a gente tá fugindo. A gente já começou a fugir da nossa meta, né? Fica aí, Medusa. Descansa aí. Fica aí, na moral. Vamos voltar a buscar nossas Tiger Tooth. A gente já buscou a Karambit e a Butterfly. A gente precisa pegar a M9 agora. M9 Tiger Tooth. $20. 1.13. Será que paga? De primeira não veio. De segunda. Pagou. Mano, mas a Invisible é uma caixa... Ou te deixa grandão, ou te deixa fudidão. Paulo, você tá com 13 mil doll e jogando 20 doll? Irmão, esses 13 mil doll é pra pegar todas as Tiger Tooth, é pra pegar a Ômega, é pra pegar a luva, é pra pegar skin de sorteio diário, tem uma porrada de coisa que é pra fazer. Não dá pra gente ficar de loucão aqui não, né? Tem que tentar otimizar o profit. Vocês acham que as skins que eu sorteio todo dia vem da onde? Vem do CSGO.net. Cupom CALVO. Aqui pagou. Coisa linda, esquece CSGO.net. Guys, pra nós acelerar o conteúdo aqui, nós vai 5 no rápido, 5 no devagar. 1, 2, 3, 4, 5. Pode ser 10. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Acaba, pelo amor de Deus! Acaba! 42. 43. Paga! Paga, pelo amor de Deus! Ainda deu bom, né? Eu acho que a gente saiu no 0x0, mais ou menos, com essa M9. Mas tá bom, amém. Glória a Deus, vem. De primeira...
Tá ruim? Tá nada! De primeira, csgo.net, cupom CALVO. 30% de bônus no seu, no meu, no nosso depósito. E pra quem não tá entendendo por que eu tô pegando um monte de faca Tiger Tooth, é porque o sorteio mensal do mês que vem são todas as facas Tiger Tooth, mais duas luvas, uma Omega e uma Tiger Strike, mais uma Alp Desert Hydra e mais uma Desert Eagle Fennec Fox. São 18 premiados no mês que vem. E esse mês é uma AK Wild Lotus, uma Glock Emerald e mais todas as facas Gama Doppler. Ah lá, chegou a M9, vamos vê-la dentro del juego. Ia! Ati bonitona. Dá uma olhada na mensagem que tá escrita nela. É pra mim essa mensagem? Essa é pra mim, né? Eu vou ler e vou absorver o ensinamento do chinês poeteiro. Eventualmente haverá água fraca para substituir o vasto mar. E não haverá mais saudades de amor enviadas para Wuxian. Deixa eu tentar. O que seria Wuxian? Os chinês têm essas brisas das montanhas, né? Eles têm. Sabe o que eu faço com essa frase que ele me mandou? Eu jogo no lixo aqui, ó. Dar etiqueta. Vai pro caralho aí, ó. CSGO.net, cupom CALVO. 30% de bônus no seu, no meu, no nosso depósito. Ó, hoje é dia 1. A gente vai realizar o sorteio mensal do mês de maio. E vamos também criar o sorteio mensal do mês de junho, que inclusive a animação tá do outro lado da tela ali, ó. Você já pode participar. Esse vídeo tá aí, ó. Sorteio mensal do mês de junho. É a AK Wild Lotus, Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler, R$95 mil. Deixa eu fazer uma brincadeirinha aqui. Ah, já até sei. Tome! Ah, pela rolada a gente já sabe que... É isso então. CSGO.net, cupom CALVO, 30% de bônus no seu depósito. Deu merda, a luva ali não veio. Mas no final das contas, saímos no lucro. Em parte por causa da medusa que a gente ganhou lá na caixa Invisible. Show de bola. Ainda participa do sorteio mensal, sorteio especial, sorteio diário. Tem sorteio pra caralho. Se você quiser mais informações, vem pra live twitch.tv/salto. Tamo junto. É nóis. She gets to the cash, she wants.